Olá, pessoal, boa tarde. Pessoal? Alô? Boa tarde, professor. Cadê meu áudio? Boa tarde, professor. Melhor. Gente, nós vamos falar hoje sobre abortamento, tá? Espero em breve estarmos em sala de aula, não sei quando, mas acho que a gente vai ter aula prática, enfim, as coisas voltarão ao normal. E espero que todos vocês estejam bem. Então, o nosso tema de hoje é abortamento. Eu só não sei porque não está entrando aqui. Agora parece que está abortamento e não está entrando. Cadê o negócio? Abortamento. É um tema importante em obstetrícia, né? Como todos sabem, existem as causas ou as diferentes etiologias de abortamento e que os pacientes geralmente, assim, estou sem vídeo porque estou com óculos novo, que são boa da minha cara, que são da idade muito da minha. Meu óculos quebrou e peguei o óculos emprestado. Não estou conseguindo nem ler vídeo, mandei fazer um óculos novo e eu quebrei o segundo, esse é o terceiro. E vou fugir com o meu vidro aqui, tá? Que é muito transparente, é estranho. Mas eu consigo ler os slides. Então vamos falar sobre abortamento hoje. O que é abortamento? Por definição, abortamento é a interrupção da gestação antes de 20, 22 semanas, de acordo com os diversos autores, né? Com feto pesando menos que 500 gramas, segundo a Organização Mundial de Saúde. Em alguns livros vocês acharão 20 semanas, outros vocês acharão 20, 22 semanas. Segundo o Rezende, é 20 barra 22 semanas e um feto menos que 22 semanas. O aborto, ele pode ser subclínico, ele pode ser precoce, ele pode ser tardio. Como que é o subclínico? Aquele que a paciente não sabia que estava grávida e com um atraso menstrual menos que 4 semanas, teve um sangramento maior do que o esperado naquele período menstrual. E ela não tinha diagnosticado um beta-HCG positivo, ela não sabia que estava grávida, então é chamado subclínico. E um grande número de gravidez não evolui, né? Assim, não é que o ser humano é um ser infértil, mas a dificuldade de ocorrer gravidez em algumas pessoas, né? E algumas, como é que se diz, famílias, é grande. A incidência é alta, então um determinado número é chamado subclínico, tem um sangramento maior e ela não sabia que estava grávida. Até 4 semanas tem um sangramento um pouco maior. O precoce é aquele que ocorre até 12 semanas. A maior causa de anomalia é a maior causa de abortamento precoce, que é aquele que ocorre até 12 semanas, é chamado de precoce. Por quê? Porque ocorreu até 12 semanas. Mas a principal causa é a trissomia do 16 e a monossomia de Turner, que é o 45x0, responsável por uma anomalia cromossomial. A trissomia de Turner, se eu perguntar para você de Turner do 16, a trissomia do 16, é responsável por em torno de 30% dos abortamentos que ocorrem no primeiro trimestre, até 12 semanas. E a trissomia, a monossomia do 45x0, que é de Turner, é responsável por mais ou menos 25% das causas de abortamento. Lembrar sempre que as causas de abortamento ou de aborto, né, que ocorrem são por anomalia cromossomial, variam de 50% até 70%, segundo alguns autores. Outros autores varia de 50% a 65% dos abortamentos, né? E segundo a OMS, é o seguinte: 20, 22 semanas e o feto pesando menos 500 gramas. Ah, pesou mais que meio quilo. É feto morto. Você tem que dar o atestado de óbito. Menos meio quilo, não necessariamente você dará atestado de óbito. É a principal causa e a principal complicação. Deixa eu ver se está gravando, que eu nem olhei aqui. Depois tem que fazer um jogo. Tá gravando, tá? Hoje me perguntaram sobre a aula de diabetes. Eu mandei para o Aranjo novamente
o link do diabetes gestacional. Tá no Zoom, sim, tá? Eu mandei para ele e ele não me respondeu, falou que não tava, mas tá no Zoom. Então, tá no Zoom não, tá no YouTube. Ele tem um link lá. Então, depois de 20, 22 semanas, o feto pesando mais 500 gramas é feto morto, não é aborto. O subclínico é aquele que acorda há 4 semanas, que você não sabia que estava grávida, tem um sangramento maior, como eu disse para vocês, e até 12 semanas é a principal anomalia cromossômica aórtica sumida 16 e a monossomia do 45X0, que é de Turner, tá? Existem as outras anomalias cromossomiais, que incluem a trissomia do Edwards, que é do 18, ou Down, que é do 21, mas geralmente o Down sobrevive, embora a vida média de um Down chega a 150, possa chegar, né, a 50 anos, não passa disso, segundo a literatura. E a de Patau, que é rara, é a trissomia do 13. Então, as principais anomalias cromossomiais são a de Turner, 45X0 em torno de 25%, e a trissomia 16, que pode ocorrer em torno de 30% dos casos. Como é que sabe disso? Todo material eliminado, ou de todo aborto que ocorre, todo material perdido, toda paciente que está grávida, eu envio esse material de retirado por, seja por curetagem, que o paciente eliminou, ou por aspirança manual intrauterina, uma MIU. Eu envio para histopatológico, para fazer a diferenciação entre mole dadiforme e anomalia cromossomial. Por isso que eu sei, né? E o tardio é aquele que ocorre acima de 12 semanas. O principal caso de aborto tardio é a chamada incompetência extracervical, como nós veremos adiante. Não vou adiantar, nós veremos à frente aí que é incompetência extracervical. Quando o colo se abre, nosso período deveria se abrir. Então, abortamento tardio depois de 12 semanas de gravidez. Se alguém tiver dúvida, pode perguntar, que eu estou aqui disposto a responder com as 29 pessoas que estão na sala. Epidemiologia. Agora tem 31, tem 30 na sala. As taxas de abortamento variam de 10% a 20%, como está na literatura. 80% ocorre no primeiro trimestre da gestação. Segundo a literatura médica, 70% são por 50, 65%, dependendo dos autores, vai anomalia cromossomial, e alguns autores colocam 70%. Existem outras etiologias, como vocês verão mais à frente. E a idade materna. A idade materna avançada, nem é avançada, uma jovem de 35 anos, é por ser jovem, 35 anos, mas ela, os óvulos que ela tem, tem a idade da mãe. Então, 35 anos, os óvulos têm aquela idade. Por isso, maior risco de má formação congênita, maior risco de Down, maior risco de má formação e alteração cromossomial, trissomia, monossomia, tetraploidia, aneuploidia, translocação, deslocamento. Aquelas alterações que ocorrem no crossing over por volta de 5, 6 semanas de gestação, e que estão ligadas com os óvulos que a mãe tem para maturar. Se ela tem 4, se ela tem 2 milhões ao nascimento, 400 maturarão, 300 maturarão. E aí, na idade mais tenra, né? Não, eu considero uma pessoa de 35 anos uma pessoa jovem, mas a literatura já diz que uma senhora com idade avançada, e a gente obedece a literatura. E realmente acontece. Existem mulheres com 40 anos com filhos perfeitos, sem nenhum problema. Existem aquelas que com 35 anos, a principal causa é a anomalia cromossomial. E aí, além disso, menor de 16 anos, um organismo não está totalmente preparado para ter filho. Então, o ideal é ter filho acima dos 18 anos. Acima dos 18, menor que 35. Depois dos 35 tem risco, menor de 18 tem risco. Os antecedentes obstétricos também fazem parte. Se por acaso ela teve filho há menos de 6 meses, ela não deve ficar grávida, ou 3 meses. Ela espera pelo menos 1 ano para ter um filho novamente. Então, antecedente obstétrico também faz parte. Um antecedente de abortamento de repetição. Aí tem que investigar as causas, que nós veremos como é que se investigam as possíveis causas
de abortamento. Quanto à idade gestacional, a gente diz que ele é precoce, até 12 semanas, como já disse anteriormente, e tardio após 12 semanas. Então, precoce até 12 semanas, as principais causas são anomalias cromossomiais. Quais? A principal é a trissomia 16 e a monossomia de Turner, incluindo as outras que eu falei para vocês. Mas a principal são essas duas: trissomia 16 e monossomia de Turner. E tardio é aquele que ocorre após 12 semanas, que a gente vai ver quais são as causas do abortamento tardio, que pode ocorrer em qualquer fase, até mesmo trabalho de parto prematuro, tá? Quanto ao fator causal, ele pode ser espontâneo, a paciente às vezes nem sabia que estava grávida e perdeu. Ou estava grávida, queria gravidez e houve algum problema, alguma complicação e acabou perdendo. E aquele provocado, que ela usou um citotec, o chamado misoprostol, né? O nosso aí no hospital, Prostox. A gente fala sempre a dose, e eu vou dar para vocês as doses do Prostox. É com K no final, ou Citotec. É com 25 microgramas, um comprimido de 6 horas para desencadear trabalho de parto. Ou de 50 microgramas, de 8 em 8 horas. Para provocar aborto, é 200 microgramas, de 12 em 12 horas, até abrir o colo e liberar o material ali encontrado, né? Lógico que ninguém vai fazer isso, mas como vocês são estudantes, são alunos e serão futuros doutores em breve, cabe a gente orientar qual é a dose que eu tenho que fazer se eu chegar com feto morto com 12, 13, 14 semanas. É 200 microgramas de 6 em 6 ou 200 microgramas de 12 em 12 horas para abrir o colo e para eliminar esse material. E aí, abri o colo, eu vou fazer uma curetagem, eliminou tudo, vou dar uma revisão nessa cavidade uterina, vou ver o que aconteceu nesse período e por que que essa paciente, o porquê, né? Às vezes a paciente não fala e a gente não questiona, né? Se ela usou medicamento, nem dá para saber também, porque o medicamento é absorvido pela própria mucosa vaginal. E nunca usar misoprostol via oral, o misoprostol é via vaginal. Se for provocado, geralmente o paciente já sabe. Se for orientado por alguém a usar 200 microgramas de vaginal, dois comprimidos de 12 em 12 horas. E é isso que é feito na maioria das vezes. Tá certo? Então, é assim que funciona. Agora, espontâneo, ela perdeu causalmente. E lembrar sempre que se tiver mais que 12 semanas sem osso, tomar cuidado, que se tiver colo fechado, não vai mexer. Pode perfurar o útero. Tem que colocar misoprostol para abrir o colo. E a gente usa assim: 200 microgramas de 6 em 6 horas para dilatar esse colo, para esse colo abrir, a gente fazer uma curetagem e retirar o material que ali se encontra, que o material em decomposição pode causar a liberação de um produto chamado PDF, que é produto de degranulação de fibrina, que pode levar a uma coagulação intravascular disseminada e causar uma complicação nessa paciente. Então, cada caso é um caso. Espontâneo perde sozinho, provocado é aquilo que o paciente prolongou. Agora, existe o provocado, não por misoprostol ou em más condições higiênicas, no qual o paciente usa vara de crochê, talo de mamona, aquele churrasquinho de espeto de churrasquinho de gato, enfim, vários outros métodos antisséptico, né? Que não tem asepsia, que vai levar à infecção. E esses pacientes, antigamente, eu não vejo mais há um tempo, mas eu já cheguei a ver paciente que usava permanganato de potássio intravaginal. Causa nada, causa um buraco via vaginal, vai cortar o tecido, vai sangrar e não vai acontecer nada, né? Então, é aquele provocado em más condições de asepsia. Mas, se for provocado, deve ser feito, orientado por um médico de preferência com o uso de misoprostol, que vai fazer com que o colo se abra e que o material seja eliminado. E se abre com 400, 800, 1.600 microgramas de misoprostol, ou seja, 2, 4, 6, 8 comprimidos de misoprostol. Né? Hoje, antigamente, isso é pior que eu andar com cocaína, maconha, qualquer coisa dentro do carro. Um dia eu tinha uma bolsa no carro,
cheio de misoprostol que eu não usei, que fui guardando, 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 a polícia me parou. E aí, por acaso, olhou, o que que você tem aí? Eu falei, um computador, uns remédios, e nem olharam o que que era. Mas eu seria preso, é mais fácil andar com qualquer outra coisa diferente disso do que com esse tipo de produto, porque tinha sobrado do hospital e eu fui guardando, mas eles não olharam porque eles me conheciam. Eu estava dando aula uma sexta-feira. Também eu dava mais plantões, estava mais gente, operava mais pessoas do que eu opero hoje. E aí cheguei em casa, joguei no banheiro, abri as cartelas e dei descarga no produto, joguei fora. Tinha mais 20 comprimidos, de 50, 20, todas as dosagens, vocês imaginam. Hoje em dia, não carrego um comprimido mais. Quando sobra, eu jogo no lixo. Descarto no hospital, para a farmácia, eu não devolvo, porque não pode devolver. Eles não aceitam, não sei por quê, mas é para jogar fora ou você usa no paciente. Então, não sei por quê, mas a orientação é essa. Joga fora, não usa no paciente, e descarta o material, tá? Não usem, não carreguem isso dentro de uma bolsa com vocês, igual guardado. E sobrando, tinha o computador jogando dentro da bolsa. Não faz isso, não. Tá? Porque se eles trazem meu carro, me dá dor de cabeça. Então, 70% das concepções deixam de atingir viabilidade com 50% de abortamento estimado subclínico. Então, é aquilo que ocorre até 4 semanas. Então, o ser humano, né, a raça humana, a espécie humana, é extremamente infértil. Então, 70% das concepções deixam de atingir sua viabilidade com 50% de abortamento estimado subclínico, que é aquele que ocorre até 4 semanas de gravidez. Voltou. Os fatores, a etiologia. 70% dos casos ocorrem no primeiro trimestre. Então, a principal causa é a trissomia do 16. Essa trissomia é responsável por 80% dos casos. Uma trissomia de Turner é o 45x0, é responsável por 25% dos casos. Depois vem as tetraploidias, monossomias autossômicas e as polissomias. E incluindo, além das monossomias e trissomias que estão aí em cima, essas alterações que ocorrem no crossing over e no período embrionário, você tem a 18, que é do Edwards, você tem a de Patau, que é do 13, e você tem a de Down, mas o Down sobrevive. Lembrando que o Down sobrevida pode chegar até 50 anos. Pode existir algum Down com mais de 50 anos? Eu não sei dizer para vocês. É o que está na literatura, eu estou dizendo para vocês. O Down sobrevive até 50 anos. Ele sobrevive, sobrevive, tá? Então, é uma alteração cromossomial que pode não chegar a abortamento, mas é causa de aborto, sim, é causa de abortamento. Então, é aquelas alterações que ocorrem no período embrionário, até 6 semanas de gestação. Os fatores de risco. Acima dos 35 anos, uma idade materna avançada, que eu acho que uma jovem de 35 anos, né, considero uma senhora, uma pessoa que eu conheço, existe muita mulher aí com menos idade que parece ter mais de 35 anos. E algumas pessoas com 35 anos, você olha, tem 30, 25, não sei, depende da situação, né, alimentação, estado nutricional. A gente não usa raça, a gente usa etnia. Idade materna avançada. A literatura fala que é acima dos 35. Não é que eu não concordo, eu não discordo da literatura. Por quê? Porque a gente sabe que ocorre, acima dos 35 anos, perdas fetais. Acima dos 35 anos, então, pode sim chegar a aborto, que é um fator de risco. O uso de álcool, ele causa síndrome alcoólica fetal. E o feto vai se tornar, se sobreviver, se nascer, se o paciente for alcoólatra crônica, ele vai ter um crescimento intrauterino restrito, vai ter uma insuficiência placentária, vai ter uma lesão no vilo placentário. A placenta vai amadurecer antes do período, vai ficar velha. A placenta vai ter pouca oxigenação. Esse feto não vai crescer da maneira adequada. Irem para o gás anestésico, que pode levar ao óbito. Excesso de cafeína. O cigarro entra junto com o álcool, o tabagismo, né, o excesso de nicotina, vai levar ao descolamento prematuro de placenta, a hipertonia uterina, lesão do intercério placentário, envelhecimento placentário precoce, diminuição do volume do líquido amniótico, diminuição de nutrientes para esse feto,
esse feto não vai crescer adequadamente da maneira que deveria crescer. Deve ser um crescimento endotelial restrito com oligodaminia. Com 33 semanas, eu vou ter que resolver. Se eu fizer um ultrassom, eu vou ver que esse feto vai estar mal. Além disso, posso ter algum DPP, que é descolamento prematuro de placenta. Você vai descolar antes da hora e esse feto vai óbito. Idem a cocaína pela vasoconstricção dos vasos placentários. Então, eu tenho dois fatores aí. Eu tenho insuficiência placentária, que a placenta se torna insuficiente. E eu tenho insuficiência útero-placentária. Tenho insuficiência placentária, a placenta não funciona direito. Por quê? Porque estou usando cocaína, que eu estou bebendo em excesso, estou usando anestésico, eu estou bebendo café, além do limiar, que eu deveria usar, estou ingerindo álcool. Álcool não é dose dependente, não adianta falar assim, ah, suplementa assim de vinho. Não. Álcool não é dose dependente, tanto faz uma taça quanto uma garrafa. Já quer beber uma garrafa, não vai beber uma taça, né? Então, geralmente quem bebe, não bebe uma tacinha. Ou só experimenta, aí tudo bem. Mas o álcool em excesso faz mal. Quem fica em centro cirúrgico, conhece anestesias, sabe que a anestesia não fica na sala de anestesia geral. Geralmente ela fica na sala onde existem as eletivas feitas por hack. Evita café. Evita cigarro, geralmente não fuma. É lógico que a anestesia não vai usar cocaína, né? Mas a cocaína causa DPP por vasoconstricção periférica, descolamento prematuro de placenta. Então, pode levar ao descolamento prematuro de placenta. E gestações curtas, gestações no período após 3 a 6 meses pós-parto. Por exemplo, a paciente ficou grávida, não teve filho, nesse período aí, variando entre 3 e 6 meses e novamente fica grávida. Vai chegar para vocês com um saneamento dizendo assim: eu fiquei grávida tem 6 meses ou 3 meses e agora estou grávida novamente. Eu estou com saneamento, mas aí vai falar assim: só tem filho há quantos meses? Ah, meu último parto tem 3 meses. Então, fator de risco é parto curto. Em período interpartal curto, o ideal é que os partos tenham um período entre. O ideal é que seja a partir de 1 ano de gestação e não de 3 a 6 meses, o período interpartal de gestação, porque é fator de risco para perdas. Se ela usar DIU, ela poderá sim ter perda também pelo uso do próprio DIU, né? Qual é a conduta então se ela usar DIU e está grávida? Retirar o DIU até 12 semanas o mais precoce possível. Boa assim que souber que tiver grávida. Depois de 12 semanas, não mexe mais no DIU. Mas até 12 semanas, retira o DIU. E antes disso, mantém, não vai mexer, né? Ou a criança vai nascer com o DIU na mão, né? Exagerando. Então, retira o DIU até 12 semanas de gravidez. Depois disso, não mexe. Medicações tais como misoprostol, que é o chamado Citotec. Existem vários nomes comerciais como Prostocos, que vocês conhecem como 25 microgramas, 50 microgramas, 200 microgramas, que é a dose usual que a gente usa para induzir parto com 41 semanas, não para provocar aborto, mas as pessoas compram isso aí no mercado negro, que a gente diz, né? Que não deveria ser permitido a venda disso sem receituário médico ou sem liberação médica, ou sem orientação médica. Então, às vezes, compro até pela internet, com o nome de Citotec, no Mercado Livre, em alguns outros locais, não sei se vende, mas estou citando, por exemplo, Mercado Livre, não sei nem se tem, tá? Desculpa aí por citar o Mercado Livre. Mas o nome comercial é Prostoco, não Citotec. Se tem Mercado Livre, por acaso. Desculpa por ser citado o nome, mas eu não sei se vende no Mercado Livre. Falei Mercado Livre aí, por acaso. Mas compro pela internet, né? E o produto chega. As pessoas pagam caro pelo produto. Retinoides, como, por exemplo, o Roacutan, que é indicado para tratar acne em pacientes que têm SOP. Então, o Roacutan é um produto que causa má formação congênita e pode levar ao abortamento.
Se algum dia você, algum de vocês aí, dos 36 que estão na sala, né? Estou contando aqui a presença já, será dada. Eu sei que todo mundo está com nota boa, todo mundo vai passar, todos já estão num período, provavelmente. É a prova já está praticamente, segunda prova eu fiz a metade, agora eu fiz a outra metade. Então, a gente já sabe o que vai ser dado. Provavelmente vocês serão aprovados, estarão num longo período daqui uns dias. Mas é lembrar sempre que retinoides, todos são doutores aí. Então, o Roacutan, quando prescreverem, é uma receita amarela. Geralmente é prescrito por dermatologista, mas o clínico pode prescrever desde que ele tenha licença pelo CREMERGE, no Rio de Janeiro, ou pelo CRM. A paciente vai assinar um documento obrigando, né? Obrigando não, dizendo que ela vai se precaver de gravidez. Ela vai, como é que eu posso dizer para vocês? Ela vai usar um anticoncepcional durante o período para evitar a gravidez, caso tenha vida sexual ativa e tenha acne. Então, retinoides, não comercial é Roacutan, é isotretinoína. Além de causar uma malformação congênita, leva a aborto. Como isoprostol, leva a aborto. O uso de metotrexate também causa morte fetal. Anti-inflamatório não hormonal, em fase precoce, causa uma formação cardíaca em fase tardia. Também, desde que usado em período curto, eu posso usar anti-inflamatório não hormonal. Um anti-inflamatório qualquer desses aí. Pode ser usado? Pode. Mas eu posso levar uma formação cardíaca? Pode. Mas se eu usar em curto período de tempo, não tem nenhum risco e nenhum problema. Então, eu posso usar anti-inflamatório anti-hormonal para que não cause, porque não cause, não. Em curto período de tempo, dependendo da situação, existem algumas indicações que a gente usa anti-inflamatório anti-hormonal em algumas pacientes. Por exemplo, na incompetência cística no cervical, quando tiver circulação uterina, além de usar uma dipirona para dor, a gente usa um anti-inflamatório anti-hormonal para que você não tenha mais dor, né? Porque já vai suturar o colo da paciente, vocês vão ver aí para frente como é que é feito esse procedimento. E nesses casos, essas pacientes em curto período de uso não tem risco. Agora, a uso a longo prazo, não, porque fecha precoce o ducto arterioso e essa paciente, esse feto pode ir a óbito. Se a paciente teve abortos provocados prévios, a matriz uterina, colo, ele não, se ela provocou um, dois ou três ou mais, a matriz uterina não vai cerrar, o colo não vai fechar. Quando o feto começa a pesar, chega com 16, 18 semanas, ele tem um certo peso, com 20 semanas ele pesa meio quilo. E o colo abre, meio quilo, 20 semanas é aborto. Então, abortamento provocado prévio. O colo forma um colo em funil. Vocês vão ver a imagem à frente como é que é a ultrassom. E esse colo em funil leva ao abortamento. E esse abortamento geralmente fala que é abortamento habitual. Se ela teve provocado, é habitual, porque ela fez um, dois, ou três, ou mais. Depois ele passa a ser habitual. Então a gente tem que fazer um tratamento, que é chamado circulagem uterina, vocês não verão à frente como é que é feito. Mas na maioria das vezes, pode ser de etiologia própria, pode ser por uma colonização, pode ser por um CAF. Pode ser primitivo da própria paciente, a primeira vez ela perde, na segunda ela vai perder. Então, é próprio da paciente, né? E abortamento espontâneo prévio, perdeu um, dois, três, já teve mais de um. Então, é prévio, etiologia chamada primária. Então, pode ter etiologia primária ligada ao caso da paciente. Não sei, não tem nada aqui, etiologia. Apertar esse monte de botão aqui. Fatores e alterações cromossomiais. Lá atrás estava 70%. Então, as trissomias correspondem a 50% a 65% dos casos. Tem que lembrar para vocês que das trissomias, né, das alterações cromossomiais, as trissomias correspondem por 30%. As monossomias, 25%. Então, vai dar 55%. E os outros 10 a 12%, ou 10 a 20%, corresponde às translocações, aos deslocamentos, às monossomias, à polissomia, que a gente já falou lá anteriormente, aquelas alterações que ocorrem no crossover, né, no período embrionário até 6 semanas de gestação, que são as causas que ocorrem no primeiro trimestre de gestação, são as principais causas. As causas sistêmicas, de maneira geral, os fatores maternos incluem infecções, tais como sífilis,
Se a mãe tiver sífilis, vai passar para o feto. Transmissão vertical, transplacentária. Por isso que é importante no pré-natal você pedir VDRL até 12 semanas de gestação e tratar essa paciente, para que a criança não tenha sífilis e não morra intrauterina e não sofra abortamento. Embora algumas pacientes façam pré-natal tardio, nesse caso, pré-natal tardio, você não tem como evitar a sífilis congênita. Ela vai nascer mal formada e, na maioria das vezes, não sobrevive. Vai a óbito, perda descamativa, síndrome de Polinibela, não tem um reto abdominal formado adequadamente, ausência do reto do abdômen, ausência de meato uretral, cardiomegalia, esplenomegalia, hepatosplenomegalia, cegueira, espinha bífida, gastroesquise, toxoplasmose, que também leva a má formação congênita. Lembrando sempre que a toxoplasmose, no início da gestação, ela passa menos para o feto, porque a formação placentária é pequena, então tem pouca vascularização. E no período, e só que nesse período inicial da gestação, da toxoplasmose, se ela adquirir, porque a placenta não está formada totalmente, nesse período aí, ele passa menos, porque eu tenho menos vascularização. E aí, o que ocorre? No início, né, na gravidez inicial, o dano é maior do que no início da gravidez. E na fase final da gestação, eu tenho uma placenta totalmente formada e essa placenta é mais vascularizada. E a placenta vascularizada, e a placenta mais vascularizada passa mais, né? Tem mais vasos. Então, nessa fase, passa mais, mas a criança já está em fase final de desenvolvimento. Então, nessa fase, o risco é menor. Rubéola, a gente não pede mais exame para rubéola, porque a rubéola é considerada extinta desde 2012 no Brasil, embora existam alguns casos isolados em algumas regiões do Nordeste e Norte. Segundo a literatura, surgiu depois que houveram algumas migrações de algumas regiões, de alguns países, o Brasil, que já era considerado, segundo a OMS, livre da rubéola, mas a gente não pede de rotina. Só que no pré-natal comum do SUS, não se pede rubéola, idem para se tomar o vírus. Mas se você for fazer um pré-natal, você vai pedir, porque você não sabe. Se tem problema processado, será você, idem para clamídia, que não faz parte, a gente pede, cirurgia para clamídia e tracomáxis. Se der positivo o IgM da clamídia, cirurgia para clamídia. Faz parte do Ministério da Saúde? Não. O calendário? Você trabalha no posto? Não. Mas você pode pedir. Se der IgM positivo, você vai tratar o paciente para clamídia. Vocês sabem o tratamento qual é. Parvovirose, HIV. Tratamento é específico, geralmente você encaminha para o serviço de epidemiologia, que vai usar geralmente um esquema de 3 doses. E a cesariana geralmente é eletiva. No caso do HIV, você vê a carga viral e o índice de CD4. O ideal é que seja acima de 500 cópias por milímetro cúbico. E a carga viral, se a paciente estiver tratando adequadamente, tem que ser menor que zero. Me disseram ontem que, com as pesquisas sobre o Covid, descobriram uma vacina aí para o HIV. Espero que seja lançada no comércio em breve. Porque diz que o Covid já matou mais que o HIV, desde que começou a circular há 2 anos atrás. Não sei se é verdade ou não, os artigos que eu li não são confiáveis, mas se vocês tiverem alguma resposta, depois vocês me dão, talvez vocês sejam mais informados que eu sobre o HIV, né? Sobre essa vacina nova aí do HIV. Diz que surgiu uma vacina aí contra o HIV com as pesquisas realizadas para tratar Covid, tá? Então, os medicamentos para HIV se baseiam em inibidor de transcriptase, vertase, inibidor de proteína, enfim, de duplicação de DNA e RNA. São 8 ou 10 tipos de proteínas que ele bloqueia os medicamentos hoje. Mas se surgiu, vai ser ótimo, né, que seja aplicado.
e que seja difundida. Eu acho que não sei, como médico, se eu teria coragem de tomar vacina disso aí, porque, assim, não é que eu não faço parte disso, porque eu trabalho com médico. Então, a gente atende paciente de todo jeito, ele não sabe com quem a gente está lidando, nem com quem a gente está mexendo. Mas parece que surgiu uma vacina nova aí contra HIV. Se é verdade ou não, a pessoa que me falou, eu procurei o artigo e eu li. Eu até entendi o artigo, mas eu não sei se é verídico ou não. Se vocês tiverem curiosidade, vocês procuram vacina sobre HIV. Disseram que surgiu. Verdade? Não sei, eu li. O artigo é verídico? Não sei dizer para vocês. Tá? Mas em breve nós saberemos, né? Se surgiu a vacina para COVID, protege 100%? Não. Mas protege. Eu fui vacinado, tomei 2 doses de Coronavac, não senti nada. Algumas pessoas tomaram outras vacinas aí, tiveram alguns efeitos colaterais, mas estão super bem, né? Então, é melhor vacinar do que sofrer o risco. Insuficiência lútea, vocês sabem que após o período menstrual, após o 14º dia do ciclo, liberação do folículo, surge o corpo lúteo. É chamado de corpo amarelo, é a segunda fase do ciclo. Geralmente a gente fala que o ciclo é dividido em 2 fases, primeira fase e segunda fase. Um ciclo normal de 28 dias, mas esse ciclo pode variar 30, 35, 40 dias, depende muito da paciente, 26 dias. Então ela vai ovular por volta do 13º, se for 26. Se for 28, 14º. E aí sobre o quê? O corpo lúteo. Qual é a função do corpo lúteo? Produzir progesterona. Qual a função da progesterona? Manter a gravidez. Se essa paciente tem insuficiência luteínica e esse corpo lúteo não tiver suficiente, falta corpo lúteo para implantar o embrião endométrico. Ocorrerá o quê? Sangramento. O que a gente faz? Dosa progesterona. No quê? Na corrente sanguínea da paciente. Por quê? Porque o corpo lúteo produz o quê? Progesterona para manter a gravidez. Só que na maioria das vezes, na maioria dos serviços, principalmente no SUS, não dosa progesterona. Então, o que a gente faz empiricamente? A gente dá progesterona micronizada para o paciente. O nome mais comum é o ultragestão, é um tipo de progesterona. Tem de 100, 200 miligramas. A gente dá 2 comprimidos de 12 em 12, se for de 200, ou 1 comprimido de 100 miligramas de 12 em 12. E a paciente tem a opção de usar, tem na cartela, na caixinha, via oral ou via vaginal esse medicamento. Aí a opção é da paciente. Conversa com ela, a senhora pode usar assim ou assim. E a paciente vai optar pela melhor maneira que ela achar. E se for por insuficiência luteínica, ela evolui. Se não for, provavelmente ela vai perder essa gestação. Em caso de desnutrição, né, o paciente não tem condições, por exemplo, de se alimentar adequadamente. E aí ela está desnutrida. O que que eu tenho no caso da desnutrição? Eu tenho insuficiência útero placentária. O útero não está nutrindo a placenta, não está nutrindo o feto. Então tem 2 artérias e uma veia. O que que passa por ali? Sangue e nutriente. Se a paciente for desnutrida, se ela tiver alguma doença debilitante, algum problema qualquer aí que debilita essa paciente, ela será desnutrida. Se ela não tem condições de se manter, como é que ela vai manter o feto? Então, desnutrição é um fator de risco. É chamado, existe desnutrição, é fator de risco para aborto feto placentário, feto doente em relação à placenta e útero placentário, útero em relação à placenta. Então, o útero não tem condições de nutrir o feto, ele também pode perder. As endocrinopatias incluem principalmente diabetes mellitus, que vai levar má formação congênita, às vezes leva um crescimento intrauterino restrito, com oligodraminia, uma polidraminia e uma macrosomia. Além disso, uma má formação congênita, se tiver diabetes, vocês aprenderam isso. Então, as principais endocrinopatias incluídas são os diabetes mellitus, né? E as doenças da tireoide, tanto no hipo quanto no hipertireoidismo, também pode levar a um aborto de repetição. Fatores imunológicos. Os principais fatores imunológicos incluem o lúpus eritematoso sistêmico, onde vai ter a formação de um anticorpo, anticarlipina, antifosfolipídico, e uma alteração imunológica. E, além disso, essa alteração imunológica tem outros fatores, tais como
O organismo materno tem que reconhecer os antígenos paternos como não, como vou dizer para vocês, desconhecidos. Se a mãe ou o organismo materno reconhecer a gravidez é chamada de aloenxerto. Por quê? O antígeno, o espermatozoide, é um antígeno paterno que a mãe vai ter que se adaptar a ele. Não é próprio da mãe. Mas aí, se ela produzir um anticorpo, um HLA específico, imunológico, que vai destruir o antígeno paterno, vai levar a um abortamento. Então, fator imunológico, um HLA específico produzido pelo organismo materno, que não reconhece o antígeno paterno, deveria reconhecer como próprio e reconhece como não próprio. E com isso, esse fator imunológico desencadeia uma reação inflamatória, inflamação placentária, lesão do vínculo terciário, levando o quê? Insuficiência placentária e morte fetal. Então, o feto vai a óbito. Lembrar sempre que quando perde feto com menos de 500 gramas, é aborto. Acima de 500 gramas, é feto morto, tem que dar atestado de óbito. Então, menos de 500 gramas, aborto. Acima de 500 gramas, atestado de óbito, que é obrigatório, tá? As malformações uterinas incluem útero de Delphi, útero unicorno, útero bicorno, útero arqueado, útero septado, sinéquia uterina, miomatose uterina, o principal mioma submucoso que causa sangramento e pode levar a má implantação uterina e ao abortamento, útero de Delphi. Enfim, existem as malformações que tem para fazer as fotos. Vocês verão, mas as malformações uterinas ocorrem no período embrionário, no período onde ocorre a alteração dos ductos de Miller e Wolff. As alterações dos ductos de Miller que vão levar ao útero de Delphi, unicórnio, bicorno, septado. Enfim, essas malformações poderão levar a abortamento. E a miomatose uterina, que é uma formação, são malformações, na verdade não são malformações, são tecido do próprio útero, que poderá levar ao abortamento e perda em qualquer idade gestacional, em consequência de uma formação uterina. Doenças debilitantes, a gente já falou sobre HIV, por exemplo, tuberculose, qualquer fator que o paciente, diabetes, tem uma doença debilitante, sífilis, toxoplasmose, rubéola, estomegalovírus, parvovirose, HIV, qualquer doença debilitante que debilita a mãe pode debilitar o feto. Diabetes não compensado vai debilitar a mãe, vai debilitar o feto e vai acabar indo ao óbito. Além disso, tem uma formação também. As desordens anatômicas incluem incompetência cervical, já é aborto tardio, é aquele que ocorre acima da 12ª semana, da chamada aborto tardio. O colo, não, a matriz não consegue cerrar. Se eu tenho um colo que tem que estar fechado ou abre, o feto começa a pesar a partir da 14ª semana e o colo não segura. O colo tem 3 a 4 centímetros. Eu faço uma ultrassom e vejo que está com 2. Vou ser ninhada. Existe o tratamento. Então a gente vai ver qual é o tratamento da incompetência cervical. Mas são desordens anatômicas que podem ser provocadas pela própria paciente, por alguma etiologia, por alguma patologia que ela teve. Deve ser um procedimento se perder um pedaço do colo, ou ainda primária, de etiologia primária da própria paciente. Os miomas, a gente falou anteriormente, principalmente os mucosos, estão tá na parte interna do útero, que causa sangramento. As malformações uterinas incluem o unicórnio, o bicorno, o de Delphi ou o septado. As sinéquias uterinas, que são em consequências de curetagens uterinas vigorosas, né? Raspa o útero pós-aborto. E o útero colaba, depois o feto não se. Vocês vão dando presença aí, que depois o Aranda vai dar, lançar a nota de vocês. Pode dar presença do lado, não tá mais aí do ladinho, pode dar presença aí, tá? A sinéquia uterina inclui útero que se colaba. Qual é a conduta no útero que colaba? Se eu tenho uma sinéquia uterina, eu fiz ultrassom, útero colabado, você não consegue ficar grávida. Eu fiz serossalpingografia ou esteroscopia. Eu coloco um DIU, faço uma curetagem
Abro aquele espaço e coloco um DIU. Para quê? Para que o útero fique aberto, tá? E depois do retiro, o DIU, o paciente pode engravidar. E as próprias malformações uterinas, que são chamadas de distopias uterinas, incluindo o Diddelfim, corne, bicorne, septado, arqueado, enfim, existem os diversos tipos de úteros, o próprio neonatose uterina, que pode levar a este tipo de problema. Tá certo? Outras causas, vou voltar aqui, passou. Traumas físicos, PAF, perfuração por arma de fogo. Então, um teco, né? PAF. Quem vive em cidade grande hoje sabe quais são as condições, mesmo cidade pequena, existe risco, né, de perfuração por arma de fogo. Então, trauma físico, sofreu um acidente de carro, bateu o abdômen. Lógico, se cair sentado, ah, eu caí sentado. Estou grávida de 6 meses, tem risco? Tem, vamos ver o neném, vamos. Toc, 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 140. Ah, chegou sentado, não tem problema, porque o líquido amniótico protege o feto. Ah, eu caí de barriga? Não, aí tem problema. Está tendo sangramento? Não. Então, vamos ver, vamos fazer um ultrassom para a gente avaliar se houve descolamento de placenta e se o feto está bem. Agora, se houve perfuração por arma de fogo, igual eu já vi, né, há muito tempo atrás, quando eu era estudante, eu cheguei a ver pacientes com perfuração por arma de fogo. Além disso, fui assaltado pelo próprio cara que eu salvei a vida do filho. Depois eu fui liberado, porque o cara me reconheceu e eu fui embora quando eu mudei do Rio. Depois voltei. Né? Então, perfuração por arma de fogo é um fator de risco. Você pode contar na sala de aula, não aqui no Zoom. Então, trauma físico é fator de risco. Ficar sentado não tem perigo. Outros fatores, droga, tais como cocaína, maconha, tabagismo, infecções exógenas, qualquer droga que entre via inalatória, cai via pulmonar, cai circulação sanguínea, anestésico, 73 pessoas, 74 agora, deram presença aí, muito obrigado aí pela presença. Dos 43 participantes, os 75 deram presença. Creio que todos estejam bem, 77 aumentou. Acho que a turma tem 98, 99, eu não lembro direito. Tá, mas isso não depende de mim. O Aranda que vai mandar isso para ele, vai dar a presença de vocês depois, tá? Tabagismo, ele leva a vasoconstricção placentária e essa vasoconstricção placentária pode levar ao descolamento, como disse anteriormente com vocês, prematuro de placenta, crescimento intrauterino recíproco, feto não cresce direito, ele deveria, com 33 semanas, pesar, por exemplo, 2,5 kg, ele pesa 2 kg, 1,8 kg, tem que interromper essa gravidez. Ele não tem líquido amniótico suficiente, ele tem uma oligodarminia, então a gente tem que interromper essa gestação. Infecções exógenas, de maneira geral, qualquer infecção pode afetar o feto, ninguém está livre, por exemplo, com Covid. Tem tanta gestante morrendo, vocês não têm noção. Aí, não deveria nem estar falando isso aqui na aula, né? Mas, assim, como a gente trabalha nessa área, tem gestante morrendo, sim, de Covid. Não é pouca, não. Tá? Então, morre. Por isso da vacina. Agora, você indicaria a vacina se alguém perguntasse aqui? Ninguém perguntou. Você indicaria a vacina para alguma gestante sua? Não. Se eu tivesse que indicar, seria Coronavac a partir de 20 semanas. Você indicaria a AstraZeneca? Indicaria a partir de 20 semanas. E por que não antes? Porque eu acho que não deve ser feita antes. Mas tem gente fazendo. Então, não foi eu que fiz o protocolo. Não sei nem qual protocolo está sendo seguido, mas quando me pedem uma receita, eu não dou. Por quê? Se acontecer alguma coisa com essa gestante, o responsável foi quem assinou e carimbou a receita. E a família vai vir em cima de mim. Então, eu dou sim. Acima de 39, de 20 semanas, e coloca ali, preferência para o Coronavac, pelos efeitos colaterais ser menores. A AstraZeneca é boa? É ótima, tá? Então, pode se usar? Pode. Os efeitos colaterais na gestação são diferentes. Mas o ideal é que todos sejam vacinados para que a gente se livre de uma vez desta patologia que acomete praticamente a população mundial. Há quase 2 anos. Então, a gente está parado no tempo aí. Então, o que deixou de se produzir, o que deixou de se ganhar, está valendo outro dia.
um artigo no final do ano. A gente estava atrasado 6 anos em relação ao que deveria ser a evolução humana, atrasado 6 anos em relação ao que o Covid provocou. E hoje, a gente está em abril, maio, eu não sei em quanto a gente perdeu, em quanto a gente deixou de evoluir nesse período dessa patologia. Mas na época a gente tinha perdido em evolução 3 anos. E tinha 3 meses, 4 meses de doença só. Agora em 24 meses, multiplica isso por quatro. Quanto tempo a humanidade deixou de evoluir pesquisando vacina? Ou estudando sobre o assunto? Ou deixando de trabalhar, deixando de produzir? Comércio fechado? É lógico que nem tudo depende de comércio. Mas a gente vê, o comércio faz parte do nível terciário da população. Lógico que supermercado, shopping, isso é nível terciário. Mas o nível secundário de produção continua mantido e o nível primário continua trabalhando e produzindo. É por isso que a gente ainda não quebrou e continua indo. Né? Eu creio isso. Isso é a minha opinião, isso não conta. Pelo que eu li na época, o que mantinha a economia era o nível primário, a agricultura, né? A agropecuária, enfim, e os outros níveis, o nível secundário. O terciário, muita gente precisando de trabalho. E não é nosso tema aqui, não é Covid, então vamos embora. Mas isso aqui é uma fotografia de um feto, eu não tenho certeza, mas eu creio que foi 16 semanas, foi expulso lá no hospital, e a residente fotografou e me deu a foto. Ela cuidou lá da paciente, eu entrei, fiquei olhando. Fez uma revisão, vocês veem que tem um fetinho aí, se medir ele deve ter 10, 20, sei lá, não chega a 30 centímetros. E um cordão umbilical, tá faltando a placenta, não tá aí que ela tirou depois. Tem o cordão umbilical que não tá pinçado, deveria ter uma pinça embaixo desse cordão. E um feto de um abortamento de mais ou menos 18 a 20 semanas. Feto totalmente formado. E pesou acho que 500 gramas, 400 e poucas gramas. Não chegou a meio quilo, então foi um aborto, tá? Então, falta um aborto com um feto com menos de 500 gramas. Perfeitamente formado, mas o paciente acabou perdendo. Qual a causa? Eu não me lembro, não sei. Foi encaminhado para isso patológico e o resultado não veio. Você pode olhar aí os pés perfeitamente formados, cordão umbilical, mãos formadas, crânio perfeitamente formado, as orelhas formadas. Os olhos não se abrem, né? E a vascularização normal. A gente, não, grosseiramente olhando, não daria para falar qual foi a causa. Pode ter sido uma insuficiência útero-placentária? Pode. A mãe poderia ter algum problema de saúde? Também poderia ter um problema. Então, seria uma insuficiência útero-placentária, uma insuficiência feto-placentária. O feto poderia ter algum problema, alguma infecção? Poderia. E poderia ser uma insuficiência placentária. A placenta não estava boa, não estava oxigenando, mas vocês veem que tem esse vermelhinho é sangue passando pelo cordão umbilical. Então, geralmente a gente coloca insuficiência útero-placentária ou insuficiência placentária, ou hipóxia intrauterina no atestado de óbito, não dá problema se tiver que dar atestado de óbito. Só nesse caso é um aborto porque precisava menos que meio quilo. Essa foto foi cedida também por uma residente lá. O hospital que me deu e eu coloquei aqui, só para exemplificar na aula, tá? É mais ou menos com isso que a gente convive, e se vocês resolverem fazer obstetrícia, é com isso que vocês vão conviver. Não é só com isso, vocês vão conviver outras coisas piores, né? Então, isso aqui, assim, a gente sabe que é uma vida que estava começando e que terminou antes de começar, antes de evoluir, mas. Na vida a gente se depara com um monte de outras coisas e no início eu sentia ficar nervoso, chateado. É que eu não fique hoje, não. Eu continuo sentindo. Mas a gente acaba aprendendo com o sofrimento e com o tempo. Quantas formas clínicas? Então, nós temos a ameaça de abortamento inevitável, completo. Eu vou falar separado cada um, tá? Se vou citar aqui, depois eu vou falar um a um.
Conhecemos a ameaça e abortamento inevitável, o completo, aquele que é complicado, pode ser incompleto ou infectado. Preste atenção no infectado, que é importante saber. O infectado pode levar ao óbito, e se graus diferentes no infectado, grau 1, grau 2, grau 3, prestem atenção nisso. O retido, que é aquele que o colo está fechado. O habitual, aquela que tem duas ou mais perdas. A incompetência retina cervical, com o colo abre, e a paciente acaba perdendo. O tubário, que libera o feto pela trompa, mas às vezes o feto sobrevive. Eu vi um abortamento tubário que sobreviveu. Chegou a 39 semanas e eu operei. Eu achei que era ruptura uterina. Isso tem uns 4, 5 anos atrás. Não filmei, achei que era ruptura uterina. Falei assim, que aparecia na televisão. Filmou? Falei, não, era tudo. Era um compreensão abdominal. Na verdade, foi um abortamento tubário que evoluiu. O feto sobreviveu nas alças intestinais, entre os epípodos da paciente. E a placenta estava aderida, ela não fez pré-natal adequado, estava aderida ao útero. Então, se eu soubesse, tinha certeza que estava aderida ao útero, tinha filmado, tinha feito tudo. Seria, assim, um caso, não vou dizer inédito, porque existe na literatura prescrição, prescrito. Mas foi o único que eu vi em vários anos fazendo isso. Então, eu nunca tinha visto. E o abortamento molar, que é a mole da deforma, vocês terão aula específica sobre isso. Será dado o professor Oswaldo Aranda, tá? Quantas formas clínicas? Nós temos ameaça de abortamento. A gravidez é clinicamente possível, é um saneamento discreto, ocorre em 20% das gestações. O saneamento no primeiro trimestre ocorre saneamento, né? No primeiro trimestre, 20% das gestações. E 10% se interrompe nessa fase aí. Então, na ameaça de abortamento. Mas depois da ameaça, eu posso ter sim a evolução do abortamento. Primeiro ameaça. Depois ela evolui o quadro clínico. Então você vai falar, examinar o paciente, o colo está fechado, colo curto, saneamento discreto, então a cólica é discreta, não tem eliminação do material ocular pelo colo, volume uterino é proporcional à idade gestacional, o saneamento é discreto e o colo é fechado, como eu disse anteriormente. Então, ameaça de aborto. Precisa internar o paciente? Não. O que eu tenho que fazer? Ameaça de aborto, ultrassom, de preferência se eu tiver. Entre 120 e 160 é normal. Menor que 110 até 8 semanas é um sinal de mau prognóstico. Devo internar essa paciente. O que eu faço? Repouso relativo, antiespasmódico, evita relação e segura o paciente internado. Já na embrionada, eu vejo um saco gestacional sem embrião. Então, a idade geralmente é superior a 7 semanas de gestação, ou 7 semanas e meia. É como se fosse um ovo, se alguém já viu um ovo choco de galinha. Um ovo que não tem nada dentro, é chamado ovo choco, né? Seria uma gestação embrionada. Então, eu pego um ovo e abro, tem um líquido dentro só e mais nada. Não tem clara e nem gema. No nosso caso aí, não teria embrião nem vesícula vitelínica. Então, ovo anembrionado. Não acha nada, tá? Para quem já pegou um ovo de galinha que não tem nada, uma comparação grosseira, seria um ovo choco. Chamado choco, para quem vive em fazenda sabe disso. Então, gestação embrionada, anembrionada não tem embrião, tem nada, tem líquido, tem uma água dentro, fedorenta e mais nada. A gente tem que fazer esvaziamento uterino, tem que retirar esse material. Aqui o embrião com não sei quantas semanas, mas eu creio que com 7 semanas, essa imagem de ultrassom 3D. Aqui, vesícula vitelínica, a pontinha aqui embaixo. Vesícula vitelínica, o embrião querendo aparecer aqui embaixo. Aqui a vesícula vitelínica formada, o embrião querendo aparecer aqui. Aqui a vesícula vitelínica, não, aqui o embrião e a vesícula vitelínica. Aqui o embrião aparecendo e um saco gestacional formado. Das formas clínicas, na ameaça de abortamento, já falei lá atrás, repouso relativo, evitar relação, tranquilizar o paciente, um antiespasmódico, qual? Pode ser buscopan, pode ser tropinal, qualquer antiespasmódico à base de escopolamina. Um analgésico, se for necessário, de paracetamol, tá? Que não tem problema. E eu posso usar a progesterona natural, eu falei 100 miligramas, microgramas lá atrás, 100 miligramas, uma comercial ultragestan, dia. Na verdade, a gente usa dois comprimidos ou até quatro, via vaginal ou via oral, de acordo com a preferência da paciente.
e tranquilizar a paciente que isso vai passar, mas pode evoluir? Pode. Pode ser inevitável, sim. Eu tive ameaça, agora estou evoluindo. Aumentou o saneamento, é mais intenso, eu tenho perda de sangue, sangue é vivo, vermelho. Volume uterino é compatível ou inferior à idade gestacional. Então, esse volume uterino está pequeno. Eu toco o colo. O colo normal tem de 3 a 4 centímetros, colo curto, com 2 centímetros. Tem uma dilatação de 2 a 3 centímetros. Tem presença de membrana saindo. Pô, é inevitável, não tem o que fazer. O que eu tenho que fazer? Esvaziar o útero. Faço um ultrassom. O saco gestacional é irregular. Descolamento de membranas, hematoma, restos ovulares, batimento cardíaco ausente, conduta, dilatação e curetagem. Dilato com vela, vocês vão ver como é que é a vela. Ou aspiração manual intrauterina até 12 semanas. Por que até 12 semanas? Porque depois de 12 semanas tem o osso. E aí, se o colo estiver fechado, não estiver dilatado, eu tenho que usar o misoprostol para esse colo dilatar e abrir e eliminar o material. Depois eu faço uma revisão cavitária após eliminar o material. Então, até 12 semanas, se estiver dilatado, curetagem. Se estiver dilatado, aspiração manual uterina, se eu tiver. Deixa mais 2 semanas. Colo fechado, misoprostol. No completo, não tem necessidade de fazer nada. Completo, perdeu tudo, né? Tem 8 semanas. Acabou a cólica, reduziu o sangramento, o útero está vazio. Endométrio fino e linear ao ultrassom, não requer tratamento. Eu perdi uma paciente há mais ou menos 15 anos, 16 anos atrás, 17, quando eu entrei aí, eu trabalhava num serviço onde não tinha ultrassom. E a mulher não contou a história para mim. Essa minha mulher. Pálida, hipocorada, com história de saneamento anterior. Só que essa mesma paciente tinha tido um aborto provocado. E só que o aborto era completo. Eu fui examinar, colo fechado, passei espéculo, colo fechado. Não tinha dor, não tinha nada. Porque eu pedi um ultrassom. Só que o ultrassom era 120 quilômetros de lá. Não tinha ultrassom no hospital. Ela não contou a história direito, me enrolou. E eu pedi o exame. E ela foi fazer o ultrassom. Isso foi de manhã cedo. Se ela fala a verdade, possivelmente ela não teria morrido. Mas ela foi, fez o exame e voltou. E o motorista da ambulância, eu parei em outro hospital, ou quem fez o ultrassom modal desmaiou lá, pediu seu hematócrito, hemoglobina, qualquer coisa assim, não fez nada também. Devolveu o paciente para mim. Na cidade que eu morava, não tinha nada. Se o paciente chegou lá, já era cadáver. Então, passou por dois hospitais, a caminho, a 120 quilômetros, da cidade que eu morava, tinha por volta de 6 horas da tarde uma van cheia de paciente e a paciente cadáver. Passou em dois hospitais, o paciente desmaiado e foi embora. E soltou o paciente no hospital lá com o laudo do ultrassom. Qual era o diagnóstico? Útero vazio, endométrio fino. E aí eu olhei e falei assim, mas não tem nada aqui. Não, hoje o quê? Ah, não sei. Falei, ó, ML. Tem que colocar uma calça, senão a minha não aceita. Aí vem a irmã, aí contou a verdade. Ah, com aborto, não sei o quê. Manda pra mim. Aí vem a família inteira. A boca deu errado. Eu não deveria ter dado testado de óbito. Deveria ter colocado o que a família relatou e mandado para o ML, né? Mas eu não mandei. Eu dei o testado de óbito na época. Hoje eu não daria para me salvaguardar. Mas na época não dava muito problema. Hoje em dia a gente sabe que as coisas são diferentes. Então, eu não daria testado de óbito nunca. Então, colheria a história do paciente, da irmã da paciente, da familiar da paciente, dos familiares que lá estavam, e enviaria para o ML. O ML não aceita se não tiver uma causa que justifique você encaminhar. Se não justificar, não adianta mandar que não vai aceitar. Mas eu poderia ter mandado. Então, com a história da família. Então, eu dei o atestado de óbito, porque eles não queriam que abrissem a paciente, né? Então, eu acabou que eu dei um atestado nesse local onde eu trabalhava, onde é longe daqui. Nossa, eu vim para cá, um local aí, bem longe. Mas, depois eu pedi, um tempo depois eu saí. Mas a única coisa que eu ganhava era um bom dinheiro, o povo me respeitava como um médico deve ser respeitado sempre, né? Porque a gente não é dono da verdade, mas também não é dono da sabedoria 100% completa, mas lá as coisas funcionavam bem. E acabou que eu dei o atestado, não era para ter dado.
Mas eu dei. E não deu problema nenhum, graças a Deus, ou de complicação nenhuma, tá? Vocês não façam isso. Se chegar algum cadáver, vocês não saibam a causa, ML. Não sei o que morreu, velho. Podem ter sido envenenada, outra coisa, não sei a causa. Liga para a polícia, chama lá e resolve. Não se comprometa, não. Tá certo? É o inevitável. O tratamento é o esvaziamento. O saco gestacional geralmente é irregular, ele é não formado, ele fica todo irregular, os cortes do saco gestacional fica assim, ó. Ultrassom, não tem imagem aqui, eu acho. Fica tudo torto, tá? Então, o saco gestacional é irregular, tem descolamento de membrana, tem hematoma, tem resto ovular, batimento cardíaco, você não vai ouvir. Vocês sabem que até 12 semanas, acima de 12 semanas, a gente ouve, segundo a literatura, mas na prática é com 16. Então, aquele sonar Doppler, 12 semanas, na prática, é sofrer, não vai ouvir com 12, não sei se é muito bom o sonar que você tem. Até 12 semanas, dilatação e curetagem, AMIU, mais 12 semanas, misoprostol, abrir o colo e vai fazer uma curetagem. O completo. Tá voltando, eu voltei aqui, peraí. O incompleto. Tem presença de dor e cólica, sangramento de intensidade variável, tem eliminação parcial de produto, você vai ver aqui. Orifício interno é permeável, você vai tocar o colo, você vai achar o colo aberto. Tem taquicardia, o choque hipovolêmico é proporcional. A taquicardia do paciente é proporcional à perda de sangue que ela teve. Então, se ela tiver taquicardia, ela perdeu muito sangue. Perdeu hematócrito, hemoglobina logo de imediato, paz sanguínea, um VDRL, uma AVV dessa paciente, que possivelmente você vai ter que tratar essa paciente, você vai ter que transfundir. Então, anemia. Então, se tem anemia, eu tenho que passar sangue. O que eu peço? De paz sanguínea. Para saber qual é o tipo de sangue do seu paciente. Vai estar taquicárdico. Vou ter que fazer o quê? Volume, não sei. Vai estar hipotenso. Tem choque hipovolêmico. Vou dar volume. De preferência, Ringer lactato. Volta. Ringer lactato. E esse choque hipovolêmico é uma perda sanguínea. E o ultrassom pode ver o endométrio irregular. Acima de 15 milímetros. Está exagerado aqui. Tem muito mais que 15. 15 seria isso aqui, ó. Aqui tem uns 30, 40 milímetros de endométrio. Não é espessado. E mais está distorcido aqui. Mas o endométrio é irregular. É mal formado. Você vai ver isso aqui, ó. Todo mal formado a ultrassom. E a imagem está colorida aí. Mas a imagem não deveria estar nessa forma. Isso é imagem de livro. Então, endométrio, quando vocês verem isso, o endométrio é irregular a ultrassom. Até 12 semanas, o colo é fechado, se já é fechado, eu tenho que dilatar esse colo e curetar. 12 semanas. Se o colo estiver aberto, curetagem e aspiração. Após 12 semanas, o misoprostol, a citoteca, ele faz o colo abrir. Elimina o material, saiu tudo. Entendeu? Então, eu botei meu misoprostol aqui, 200 microgramas, o colo vai abrir e o material vai sair. Aí o colo está aberto, tem mais de 12. Sei que tem mais de 12, porque ela mostrou meu ultrassom e eu sabia. Aqui eu faço uma revisão com uma cureta. Eu vou raspar esse material aqui, ver se sobrou alguma coisa, porque isso aqui pode predispor infecção no paciente. Aqui uma cureta de Winter. O movimento da cureta. Deixa eu mostrar minha cara aqui. O movimento da cureta é esse aqui, ó. É isso. Quando vocês vierem no internato, vocês vão ver o curetagem. Vão ver o residente ou o médico lá fazendo esse movimento aqui, ó. Pinçando e curetando e retirando o material e puxando. E depois ele vai raspar com outra cureta, que é de Winter, vai fazer. Quando começa com esse movimento, é porque já está limpo. É o material, a cavidade está limpa. Tá? E aí não tem problema. Eu posso dar continuidade. Aqui uma cureta, um feto, uma cureta embaixo. Aqui uma curetagem uterina, aqui eu coloco um pose. Aqui na verdade deveria ter um espéculo vaginal. Aqui um outro espéculo, né? A parte anterior. Acho que é isso aqui, ó. Seria isso aqui, espéculo, não sei. Tem imagem de livro, né? Mas é um esvaziamento uterino com uma pinça de pose, pegando o material que sobrou aqui, pinçando e tracionando, puxando para fora, né? Eu coloco o espéculo e uso a pinça, faz um movimento de pinça. E o movimento é aquele que eu fiz para vocês. Faz isso, ó. Tem a câmera aqui.
Faz isso. Segurou com outra, uma pinça e faz esse movimento. Fecha o dedo e puxa. Abre e fecha. Vai tirando o material. Tá? Aqui é uma MIU, eu montando uma MIU para fazer uma aspiração. Eu fecho uma válvula. A válvula deveria estar por aqui, não dá para tão, dá para ver, mas eu vou ter que ver. Eu dou uma pressão, deixa eu ver. Aqui. Essa válvula aqui eu fecho, dou uma pressão e traciono. Aí fica com pressão. Coloco a cureta. Isso aqui é uma aspiração manual intrauterina, existem vários tamanhos. Né, de acordo com o orifício cervical. Isso aqui é uma vela de Egger, que serve para dilatação do canal cervical. E eu preencho isso aqui vai sair cheio de material ocular, no caso de um abortamento que tenha resto, né, incompleto. E aí eu dou uma pressão, travei aqui a válvula, eu faço uma pressão como se fosse uma seringa, aí ele vai vir até aqui. A pressão é negativa. Quando eu soltar, quando eu abrir aqui, e isso aqui vai ficar preso aqui, ó. Quando eu abrir aqui, a pressão vai puxar, vai aspirar, vai fazer como se fosse um, assim, um ar. E vai puxar, isso aqui vai sair cheio de material. Aqui é uma imagem de ultrassom, no canal cervical. Aqui, na verdade, é o colo dele no fundo do saco posterior. Aqui, um colo uterino. Querendo abrir, já é um colo curto, daqui que deve ter 2,5, no máximo 3 centímetros, o ideal que tenha 4 centímetros. E aí o tratamento de circulagem uterina, que esses vai estar fora de ordem, vai para frente. Aqui é a circulagem uterina, é um colo em funil, um colo curto, o colo tem de 3 a 4 centímetros. Esse colo aqui está curto, tem 2 centímetros. Eu vou passar um fio aqui, ó, e vou amarrar. O colo estava aberto, eu vou fechar, ele está pulando sozinho, não sou eu não. E aí eu entro às 12, saio, fujo das 15, entro às 16, fujo das 18, entro aqui novamente, entro próximo às 21, saio às 11 e amarro aqui em cima. Idem aqui, que é a mesma coisa. Chama técnica de McDonald's, é feita entre 12 e 14 semanas, é uma circulagem uterina, para aquele colo curto que eu vi no ultrassom, que é chamado incompetência istmo cervical. Vai se repetir para frente, então a gente vai pular, que esse slide está fora de ordem, não deveria estar tá aí. E eu não prestei atenção antes de abrir a aula, por isso que ele está fora de ordem. Mas a incompetência é isso no cervical, circulagem uterina. O infectado. História de interrupção em más condições técnicas, vou falar para vocês. Os principais micro-organismos são os coliformes anaeróbicos, Escherichia coli, Bacteroides fragilium e Clostridium. Existem três tipos clínicos: limitado ao útero, estendendo a pelve, generalizado levando ao choque séptico. Esse aqui é tranquilo, você trata, faz antibioterapia e faz vazamento uterino. Esse aqui também, às vezes, você consegue resolver fazendo vazamento uterino. Já quando tem choque séptico, às vezes é necessário fazer uma histerectomia. O quadro clínico do infectado, ela tem febre, tem secreção vaginal com dor. Colo uterino permeável, pode aparecer secreção purulenta, dor abdominal moderada, volta. Dor abdominal moderada, onde eu estava? Pode ser intensa ou ao nível do hipogástrico, tem irritação peritoneal, taquicardia, taquipneia, cianose, icterícia, hipotensão, oligúria, vômito, agitação psicomotora e choque séptico. Leucocitose com coagulopatia. Quanto mais o pior o quadro, pior é a evolução clínica. Então, eu classifico ele em três tipos de infectado. O mais comum é limitado ao quê? A cavidade uterina, 1.000 metros, tem febre baixa, paciente em bom estado geral, a dor é discreta, não tem sinais de abdômen agudo, também é escasso. Antibioterapia e isolamento uterino, vou lá e cureto, acabou, fazer devolve bem. Esse é o tipo 1. O tipo 2, pegou 1.000 metros. Parâmetro, peritônio, saneamento associado a livro de odor fétido, presença de aeróbico, de anaeróbico, febre já é maior que 39 graus, já é 38, tem taquicardia, tem desidratação, intestino não tem movimento, então tem parestesia ou paralisação do movimento intestinal, né?
anemia, dor constante espontânea com defesa, a população útero amolecido, com redução da mobilidade do colo, um colo dolorido, entreaberto, o toque é vaginado, o toque vaginal é dificultado pela presença de dor que o paciente refere. Já o estágio 3, infecção generalizada, tem presença de gram-negativo, tem peritonite, choque séptico, tem febre, tem alteração cardíaca, tem queda da pressão, tem distração, vômito, anemia, abdômen geralmente distendido, abscesso abdominal e pélvico. Ultrassom, restos ovulares, coleções purulentas no fundo de saco posterior, porque geralmente foi provocado esse tipo 3 aí, em más condições técnicas, ele é infectado. O que que eu vou pedir? Primeiro exame que eu peço qualquer serviço. Hemograma de parte sanguínea, que eu vou ter que transfundir. RH, que eu não sei. Se ela for RH negativo, vou ter que fazer imunoglobulina anti-RH. PDR, anti-HIV, um PCR, geralmente vai estar elevado, VHS aumentado. Ureia e creatinina elevada, a paciente vai estar desorientada no grau 3. A via preferencial de eliminação é vaginal. Medida específica, se não tiver jeito, considerar microcesariana. Tratamento: internação hospitalar, monitorizar sinais vitais, hemocultura e cultura do material do canal cervical, correção da volemia, lógico, da volume do paciente, avaliar o estado hemodinâmico e sistema de coagulação do processo infeccioso. Se ela não fez profilaxia, né, geralmente a gente faz duas DT e uma DTPA no pré-natal. Lembrar sempre que a DT são duas doses a partir da 20ª semana e a DTPA uma dose a partir da 20ª semana para as não vacinadas. As vacinadas até 5 anos, duas DT após 5 anos. Se ela estiver vacinada, eu não vou fazer nem enxerga nem teto, mas a DTPA, lembrar sempre, em toda a gravidez, teria teto e pertussis celular, que é coqueluche, tá? Acima da 27ª semana até 36 semanas. O ocitocina para esse útero contrair, porque eu vou ter que raspar esse útero. Considerar antibioterapia, que a gente vai ver qual é o esquema de antibióticos, existem vários esquemas. Olha o esvaziamento uterino após a antibioterapia. Drenar os abscessos. O esquema de deve ser direcionado de acordo com o resultado da cultura, se você tiver hemocultura ou cultura do material. Nos casos graves, pode ser necessário histerectomia, além da abordagem extensa da cavidade peritoneal com lavagem exaustiva. Então, vamos fazer o quê? Retirar o teu paciente, lavar a cavidade toda e diagnóstico, cultura, qual é o micro-organismo, qual antibiótico que eu vou usar. Preferencial é clindamicina com gentamicina. Qual é a dose? Deve ter aqui para frente. Numa aborto infectado, considerar esterectomia, claro. Adotar medidas genéricas, antibióticos, isoprostol, curetagem, euterina após 1 hora de antibiótico. A gente pode usar de 0, de 500 mg, 1 grama de metronidazol IV de 6 em 6, associado a genta, está errado, é 3 mg quilo de 8 em 8 horas, 1,5, e ampicilina 1 grama, esquema de 6 em 6 horas IV. Ou clindamicina 750 mg, que é o melhor esquema, de 8 em 8 horas, associado a gentamicina, esse está correto, 3 mg quilo, daria 200, uma paciente de 80 quilos, daria 240 mg quilo dia. Diluir em 100 ml de soro, se você fizer venoso direto, todos os medicamentos devem ser diluídos, né? Se você fizer direto, o metronidazol pode ser direto, a genta é diluída, a ampicilina pode ser direto, diluída, em menor volume, o voraclina dilui em 100 ml de soro, e a gentamicina também dilui em 100 ml de soro. Se for 80 kg, vou fazer 240 mg, por exemplo, de gentamicina ou garamicina, associada à clindamicina, 750 mg. Lembrar que gentamicina e clindamicina são aminoglicosidos, são nefrotóxicos e ototóxicos, dão de acompanhar a função renal do seu paciente. O ocitocina para contrair esse útero, repor o volume e esvaziamento uterino o mais rápido possível, assim que for possível, para o paciente cessar a febre e tiver feito seu esquema de antibiótico terapia. O retido. Perda sanguínea, tipo de dor, de cólica, geralmente é de pequena intensidade, desaparece em poucos dias. Parou o crescimento, colo está fechado, produto está retido.
Embrião sem batimento cardíaco. O que vamos ver? Colocar o misoprostol aqui, ó. Coloquei o misoprostol no colo. O colo vai abrir e eu vou eliminar esse material. Se tiver mais que 16, 18 semanas, às vezes não abre. Que é o que eu tenho que fazer é considerar microcesárea, dependendo do tempo que esse feto estiver morto aí. Mas a gente prefere a via baixa sempre. Citotec, via vaginal, para abrir isso aqui e eliminar depois. Faço uma revisão da qualidade e retiro o material. Retenção do aborto pode apresentar distúrbios de hemocoagulação, infecção. Então, tem produtos de degranulação de fibrina, se ele é retido, TDF, né? E o V, embrião sem atividade cardíaca. Tem que tomar cuidado sempre com um aborto retido. Tem que saber quantas semanas tem e o tempo que está retido ali. Tratamento: desfazimento uterino o mais rápido possível. Misoprostol, 400 mg de 12 em 12 horas, que vai dar 800 mg a dia. Intravaginal, seu paciente nada, você vai colocar no colo isso aí, né? Então a gente vai colocar aqui, ó, 400, dois comprimidos aqui, vai esperar abrir isso aqui e mais material. Repetindo a cada 24 horas. Voltando lá, o que a gente tem que pedir, são os exames que a gente já falou anteriormente, além do hemograma, BO, RH, porque eu não sei. O tipo sanguíneo da paciente, se o paciente for RH negativo, eu tenho que fazer imunoglobulina anti-RH, porque eu não sei o que esse feto é. Se ele é RH positivo, ele é RH negativo. Então, tem que fazer imunoglobulina até 72 horas após a coletagem, após a inoculação do produto. HIV, 1PCE, VHS, avaliar a função renal da paciente. É a preferência via vaginal, considerar microcesárea se for necessário. Habitual, duas ou mais perdas de 20 semanas, espontâneas e consecutivas. A incidência é baixa, mas ocorre. Duas ou mais perdas, o risco de outra perda é de 25, pode chegar a 25%. Após três perdas, de 30% a 35%. Aqui, um útero de Delph. Alterações Millerianas que ocorrem por volta da sexta semana de um período embrionário. O útero único, unicórnio, só tem um pedaço aqui, uma parte. Ele tem um ovário, eu já vi paciente grávida com isso. É bicórnio, já é mais difícil, porque tem um septo geralmente nessa região. O septado tem um septo também aqui, fica mais difícil de engravidar, mas é fator de risco para gravidez, um útero bicorno, septado e um útero em forma de arco, arqueado. Aqui uma esterossalpingografia mostrando um útero. Vou voltar aqui atrás. Cadê? Na verdade, não é unicórnio, não, peraí, deixa eu ver. É unicórnio. Na verdade, é bicorno, tá? Tem dois cornos. Duas partes aqui, ó. Bicorno, tem um septo no meio aqui, e o restante a imagem não mostra. Novamente, útero normal, útero arqueado, só repete imagem. Como vocês terão provas de imagem, eu não preciso ficar falando muito sobre imagem, sem saber que existe septos, né? Bicorno, unicórnio, septado, unicórnio, e ocorre quando? Em quantas semanas isso? No período embrionário, por volta da sexta semana de gestação, dessas alterações Millerianas. Incompetência cervical, é falência da matriz oclusiva, o colo não fecha. Começou a pesar, o feto sai, não consegue manter o produto. A incidência é de 1 para 1.000 parto. Então, a incidência 1 para 1.000 eu acho que é alta, né? Porque o paciente perde o feto, ele nasce morfologicamente perfeito. Etiologia, eu tenho, por exemplo, você tem o NIC 2 ou o NIC 3, eu tenho que cortar o colo. Tirei um pedaço, quando tem 3 a 4 centímetros, eu tenho que cortar, vamos supor que daqui, aqui tem 4. Se eu cortar, fica com a metade. Se eu ficar com a metade aqui, esse pedaço aqui desapareceu. Começou a pesar, acabou. Vai perder. Dilatei por vela, que você já viu lá atrás, é a vela de Egger, ou por etapa de repetição, aborto de repetição. A matriz não consegue serrar mais. Parto laborioso, o que que é isso? É uma butífora ou uma primípara que teve um feto de 4,5 kg, por exemplo. E o colo não consegue segurar mais aquilo, então vai perder. Procedimento extrativo, é parto operatório a fórceps. Fórceps lesou a estrutura da cervix uterina. Então a paciente não consegue segurar. E primitivo é próprio da etiologia da paciente. A paciente não tem culpa. Ela não tem nada e ela perdeu. Ela não sabe o que ela está perdendo, mas é primitivo, é genético, não tem causa específica. Então é primitivo. É habitual. Causas genéticas, a gente falou, as principais são
Sumia de G6 e a monossomia de Turner, 45x0, menos as outras. Os fatores aloimunes são aqueles que a paciente tem em relação ao aloenxerto. Então, o espermatozoide é um aloenxerto, ela produz um antígeno com compatibilidade, que vai atacar a placenta, vai atacar o feto, vai levar a óbito. Atacando a placenta, o feto morre, doença placentária. Autoimune, lúpus eritematoso sistêmico, anticorpo anticardilipina, antifosfolipídico, que pode levar a alterações placentárias, infarto placentário, tratamento em fator autoimune, caso seja lúpus, no anticoagulante, enoxaparina e ácido acetilsalicílico. A dose da enoxaparina, que vocês conhecem como nome comercial, é o mais comum, o Clexane, 40 mg dia subcutâneo, até 36 semanas. Fatores anatômicos, útero de Delphi, o corno, unicórnio, septado, miomatose uterina, por exemplo, mioma submucoso, subseroso. Subseroso é muito comum, mas é mais o submucoso. Intramural e submucoso. Defesa na fase luteínica, falta de corpo lúteo, deficiência de progesterona, perder. Incompetência cervical é causa própria, né? Falência na matriz. E diversas outras causas que também podem levar, como por exemplo, a grande multípara, parto prematuro, ou aborto de repetição, ou uso de force, por exemplo, parto laborioso, ou feto macrossômico. As trombofilias hereditárias incluem fator Sinde-Leiden, mutação protrombínica, deficiência de proteína CS, antitrombina e fator 3. Então, nessas trombofilias, a gente usa anticoagulante quando se faz diagnóstico, por isso que a gente pede para dosar anti-RO, anti-LA, anti-DNA-DS, fator 5 de Leiden, anti-Smith, né? Para além das que a gente viu anteriormente, que está aqui na causa autoimune, na causa quando eu acho fator 5 de Leiden positivo. O tratamento é o antitrombina 3 e anticoagulante. O quadro clínico, as principais causas do abortamento habitual e parto prematuro, né? Então, na incompetência cervical. Perde com quanto? Com 16 semanas, o feto nasce de que maneira? Ruptura abrupta das membranas, seguido de trabalho de parto curto e relativamente doloroso, o feto nasce de que maneira? Vivo e morfologicamente normal, na incompetência de estímulo cervical. Fora da gravidez, esteroscopia, tá certo? Tá errado aqui, esteroscopicia, tá errado, tá? Aqui, gente, ó. Esteroscopia, tá falando isso aqui tá errado, não é esse a mais. Esterografia, tá certo? Aqui é esteroscopia, aqui tá errado. Vou avaliar o canal cervical, espessor maior que 1 cm, esteroscopia, tá? Eu errei aqui. Durante a gravidez, o colo vai estar dilatado 2, 3 centímetros, 16 semanas. Tem herniação, você toca, você acha a bolsa saindo para fora do canal cervical. Ultrassom transvaginal, você vai ver um afunilamento do colo. O colo se torna curto e fica menor que 2,5 cm. Um colo normal tem 4 cm, então ele fica curto. Então aqui é um colo normal, 4 cm. Aqui eu já vou ter um afunilamento do colo. Então ele já está com 2,5 cm. Então a bolsa começa a herniar. O que é que eu tenho que fazer? Uma cirurgia uterina, eu suturo isso aqui. Faço uma raquianestesia, suturo essa parte aqui, uso analgésico e anti-inflamatório. E corto depois com 36 semanas. Aqui é um fundo de saco vaginal. Aqui uma herniação da bolsa, né? Está herniando. O colo já está curto aqui, deveria ter tareia aqui. Já está aqui, ó. Está abrindo, então o feto está pesando aqui. E aí começa a herniar. E entra para dentro da cavidade. Esse de herniação da bolsa aqui não tem como ser aberto, que não dá para fazer a circulagem uterina, não dá para suturar isso aqui. Tem mais para frente aqui. Colo fica em funil. Colo em funil, funilamento do colo. Tá? Então, funilamento do colo é igual circulagem uterina. Então, tem um espaço aqui, colo com 2 centímetros. Eu consigo suturar isso aqui, senão a bolsa não vier. Se a bolsa vier aqui, não dá. Eu passar agulha, eu furar isso aqui, eu vou perder o feto. Novamente aqui, fundo de saco posterior, colo em funil, colo curto, eu vou suturar aqui, ó, com um fio inabsorvível, com 36 semanas. O tratamento, fora da gravidez, operação de leste durante a gravidez, pode ser de Schrödacker ou McDonald, a técnica preferencialmente com 14 semanas.
Então, se a gente suspeitar, a gente fez o ultrassom, vale o quê? Comprimento do colo uterino. Novamente, como é que isso é feito? Aqui, está repetindo aquele slide anterior, a técnica de McDonald's, né? Que a gente usa aí no hospital. Então, a bolsa de tabaco, cuidado para não perfurar a bolsa. Se a bolsa estiver meada, botei o ultrassom, sei que a bolsa está aqui. Então, tem que passar um pouquinho mais abaixo do fio. Sutura aqui, amarro e fecho lá em cima, às 12 horas. Acabou. O óris pode ser aberto, a bolsa herniada não tem jeito, é perder. O feto nasce morfologicamente perfeito e vivo. Vai morrer porque é prematuro, né? Aborto, tem jeito. Propedêutico fora da gravidez. Esterossalpingografia, esteroscopia, ultrassom 3D, pedir anticorpo de fósforo lipídico, anticoagulante, anticarlipina em duas coordenadas passadas, pesquisar fator síndrome de Leiden. Aspectos legais. Quando que eu posso fazer um aborto? Se ela for decorrente de estupro, aí vai depender do quê? Se é um aborto sentimental. Ou não tem outro meio de salvar a vida da paciente. Nesse caso, você pode fazer, sim, um aborto. Mas, de maneira geral, aborto não é previsto em lei. Então, manda por juiz, enfim. Não tiver outro jeito, você vai salvar a vida do teu doente. Tá certo? Acho que tinham 94 pessoas que eram presentes, 24 pessoas na sala, ótimo. Né? Para todo mundo que foram bem aí e assistiram a aula, muito obrigado. Se alguém quiser alguma pergunta, eu vou parar a gravação aqui agora.